Para você que quer ajudar a manter nossos animais resgatados, saudáveis e felizes, as informações estarão na descrição do vídeo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu vim falar para vocês do cachorrinho Branquinho, né? Vim explicar a situação do que aconteceu. O Branquinho, gente, ele tem dono, tá? Mas só que é um dono que não liga para ele, entendeu? Deixa pra rua, deixa a própria sorte. É, traduzindo, ele é praticamente da rua, né? Eu conversei com um rapaz que cuida dele, né, lá na rua, e o rapaz mesmo falou que tá cansado de denunciar, cansado, os vizinhos tá cansado e nada acontecer. E o suposto dono sempre fala que não tá nem aí porque não acontece nada mesmo, então ele não tá nem aí pra cuidar do cachorro. Entendeu? Pode o Cian ir lá falar com eles. Para quem não sabe, Cian é o centro de apoio dos animais aqui da nossa cidade. Eles notificam, pode até falar que vai dar multa e tudo mais. Simplesmente ele não tá nem aí. Ele fala que não tá nem aí, que pode fazer o que quiser. Enfim, então olhando pro outro lado, pra gente ajudar o cachorro e largar esse ser humano pra trás, né? Nem sei se pode ser chamado de ser humano, porque olha o estado que o cachorro tá, né? Magro, machucado. Aí quem tá dando remédios, essas coisas assim, pra cuidar dele, é o rapaz que trabalha no depósito de gás lá, né? O dono do depósito de gás lá, que cuida dele e dá antibiótico por causa dos machucados dele também. Ele falou que já cansou até de brigar com esse suposto dono desse cachorro. E aí, o que que eu fiz? Eu comuniquei o CEAM, que é o Centro de Apoio dos Animais aqui, e eles pediram para me fazer a denúncia. Eu fiz a denúncia, né? Me identifiquei, porque aí eles vão me retornar sobre o caso. E eles vão até o local, mas eu já deixei eles ciente, bem claro, que não adianta falar com o dono, que o cachorro que precisa de ajuda. E ver se eles conseguem pegar o cachorro, pelo menos para passar por uma consulta, para saber o que o cachorro tem, para poder entrar com remédios, medicações certas, né? E para também ajudar os vizinhos lá que estão tratando dele. Ele está muito, muito, muito magro daquele jeito, mesmo o rapaz dando ração para ele, porque não se sabe se é alguma doença, alguma coisa assim do tipo, e às vezes também pode ter acostumado só com comida, né? E às vezes não come muito a ração e acaba indo vai emagrecendo. Mas o cachorro está em estado assim, sabe? Que dá muita dó. E infelizmente o dono não tá nem aí. Então não adianta ir lá falar com o dono, não adianta. Eu até pensei eu mesma ir lá falar, conversar, explicar o porquê, mas disse que até xingar o pessoal que vai falar, ele xinga. Enfim, pessoal. Enfim, né? Pessoal, eu só não tenho pão hoje, filho. Né? Ele tá com medo.